Tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui com um vídeo muito legal. Alunos na semana de provas. Qual o seu tipo de aluno na semana de provas, hein? Comenta. É isso aí, você é preguiçoso, você é aquele que estuda muito, o que você estuda na véspera? Comenta aqui que a gente quer saber. Vocês vão ver tudo isso no vídeo de hoje e assim, a gente tá muito empolgado porque são coisas que aconteciam com a gente, né, Rafa? É, galera, nós já passamos por isso e agora nós vamos mostrar tudo pra vocês. Então, já deixa o seu like aí embaixo, muito like. Qual é a nossa meta, Rafa? A nossa meta é 78 mil likes. 78. Você tem que bater a meta, porque senão vai que você tira uma nota baixa, né? Ninguém quer tirar a nota baixa. Então capricha no like e já se inscreve no canal pra não perder nenhuma novidade, porque vem muito vídeo legal por aí. E ó, nós temos 10 milhões de inscritos. Isso quer dizer que se você se inscrever, você pode tirar 10 na prova. Então se inscreve aqui embaixo, galera. É uma boa. Imagina, 10 na prova. E se você quer assistir... Se prepare e vamos nessa! Super estudioso. O nomadismo é a prática dos povos nômades, ou seja, que não tem uma habitação fixa. É isso, isso é muito bom. Eu adoro aprender sobre isso, sobre nômades. O nomadismo é a prática dos povos nômades, ou seja, que não tem uma habitação fixa. Isso é muito fácil. O nomadismo é a prática dos povos nômades, ou seja, que não tem uma habitação fixa. Usualmente são os povos do tipo caçadores-coletores, ou pastores, mudando-se a fim de buscar novas pastagens para o gado. Quando se esgota aquela em que estavam, os nômades não se dedicam à agricultura e frequentemente ignoram fronteiras nacionais na sua busca por melhores pastagens. 51, 52. Em consequência da sua constante mobilidade, os nômades não produziam em geral qualquer espécie de cerâmica que tinham de obter por troca. É isso? Eu vou me dar muito bem nessa prova. Tornaram-se sedentários com a descoberta da agricultura. No entanto, ainda hoje subsistem sociedades nômades, como algumas tribos de Tuaregs do Saara. O nomadismo na economia recoletora era motivado pela educação das populações que, na procura constante de... procuravam-se condições climáticas ou predadores. Esse tipo de nomadismo manteve-se entre as comunidades que persistiam do modo de produção recoletor. Há, portanto, uma diferença básica entre esses tipos de nomadismo e o nomadismo consciente, com o início da criação do gado. Também tem aquele aluno que mente, galera, e assim, não se dá muito bem, não. Pai, eu tô indo, vou lá na casa da Mariana estudar matemática. A prova é muito difícil, só ela consegue me ajudar. Já volto. E aí, amor? Tudo bom? Que bom que você veio. Como que tu conseguiu? Fala. Olha, eu falei com meu pai e disse assim, ah, vou estudar lá na casa da Mariana, porque ela sempre me ajuda, só ela consegue me ensinar. Ah, enrolou, né? Deu certo. Ele deixou numa boa. Tá, mas e aí? O que, é que a gente vai fazer? Ah, vamos pro cinema. É, a gente pode comer um sorvete no shopping. Ótima ideia, a gente pode sair fazer compras. Isso, só que você tá com dinheiro aí, eu não tô. Ah, tô com um pouquinho, pô, meu pai me deu. Tá, mas a casquinha é R$2, o cinema a gente paga meia, né? Isso aí, mas olha só, e a prova de amanhã de matemática? Ah, a prova? Sei lá, a Mariana me ajuda depois, qualquer coisa. Tá, então tu vai me ajudar depois na hora da prova, tá? Tá, tá bom. Bora. Vamos. E o aluno esquecido? Se você é o aluno esquecido, comenta aqui. Oi. Caraca, tô animadão hoje, trouxe já roupa chuteira, jogar um futebolzinho hoje na aula de educação física, depois ó, tem vôlei, quero ver quem é melhor, vamos ver, né? Eu tô animado, não, bate aí. Não tô entendendo nada, bate aí por quê? Hoje é prova de inglês. Você não estudou não? Prova de quê? Inglês, é have to be, você não estudou não? Tá doido, hoje é aula de educação física, a professora já tá até ali, ó, sentada, educação física. Não, que educação física? Porque a professora de educação física vai aplicar a prova de inglês. Você sabe, né? Eles misturam as professoras pra gente ficar fazendo pergunta. Caraca, mas eu não estudei nada, não. Não estudou nada? Não, não estudei nada, pô. E agora? É verbo to be. Professora, espera um pouquinho só pra eu dar uma estudada aqui. Me empresta o caderno aí. Alunos não têm mais tempo para estudar. Não adianta insistir. Eu vou distribuir as provas. Quem estudou, estudou. Quem não estudou, não estuda mais.
Ah, não, ela vai começar a distribuir. Eu tô ferrado. Me ajuda! Me ajuda! Me ajuda! Eu acho que eu era o aluno esquecido, galera. Mas também tem aquele tipo de aluno que é o aluno nerd. Você era, assim, nerd que acertava tudo? Não. E aí, Isabela, quanto você acha que você tirou na prova de história? Ai, eu espero que eu tenha tirado 10, né? É, claro. Eu estudei muito. Eu também. Se eu não tirar 10, eu nem mostro a nota pro meu pai. É, se eu não tirar 10, minha mãe vai ficar muito brava. Alunos, eu vou distribuir as notas, tá? Eu espero que todos tenham se dado bem. Mas quem não se deu bem pode fazer a recuperação paralela. Olha, olha você primeiro, sua. Ah, não. O quê? Ah, não. Ai. 9.8. Que vergonha. 9.8 é horrível. Deixa e você? Eu ver a minha. 9.9. Isso é vergonhoso pra gente. Isso é muito vergonhoso. Passei meu final de semana inteiro estudando. Eu passei o mês inteiro estudando pra tirar 9.8? Eu deixei de viajar. Pra tirar 9.9? Tudo bem que eu já tinha passado de ano, mas eu queria fazer os 4 10, todos os bimestres 10. Isso, olha só. Eu errei aqui, ó. Esqueci um acento. Eu vou pedir pra minha mãe pagar pra fazer recuperação eu paralela. Eu vou comprar um dicionário. E o aluno que perde a hora? Todo mundo conhece um amigo assim. Ai, celular chato. Nossa, já tá tão claro. Minha mãe não me acordou. Ah, já são 8h30. Eu tenho minha prova. Começa 9 horas. Não é possível. Eu vou perder a prova. Não, não posso. Eu não posso perder a prova. Agora ninguém mais entra. Pode começar a prova. Boa sorte aí, galera da frente. Boa prova. Calma. Professora, cheguei a tempo, né? Eu consegui. Professora, por favor, me dá a prova. Professora, eu corri muito. Eu consegui, né? Fala que sim, fala que sim. Não. Vai ter que fazer segunda chamada. Pode se retirar. Se retira. Eu, hein? Não, professora, por favor, não, professora. Por causa de um minuto só, professora. Não, por favor, não. Não, eu preciso fazer essa prova. Vai, melhor tu fazer a segunda chamada, vai. E aquele tipo de aluno que só estuda quando tá sendo vigiado por alguém? Eu conheço gente que é assim, hein? Até hoje. Boa. Explode. Isso, não deixa ninguém da gente, não. Constrói muro, pô. Isso aí, cara. Boa. Vitinho! Eu não tô acreditando nisso que eu estou vendo aqui. O quê, mãe? Não admito isso. Você falou pra mim que tinha prova. Por que você não tá estudando? Desligou. Não, tô jogando não, mãe. Desligou a televisão. Não. Ó, é geografia. Planície. É... Você me falou que tinha prova de inglês? Depressões, planalto, inglês também. Do speak? I speak. Olha, você não me desrespeita, hein, garoto? Você não me desrespeita. Não, pô, tô estudando depressão. Olha só, você estuda, que o estudo é o que dá futuro. Sim, tá? Tá. Eu preciso sair, que eu esqueci de comprar o tá, arroz. Tá, não, vou estudar. Tá? Tá bom. Eu já volto, vou demorar um pouquinho. Não abre pra ninguém, não, tá? Não vou abrir não, mãe. Tá? Vai lá, pode ir. Daqui a 2 horas eu volto. 2 horas? É. Tá bom. Vou ficar estudando esse tempo todo, tá, mãe? Acho bom! Ela saiu. Poder jogar à vontade. Tum, vamos ligar o videogame na TV. Bora. Boa, garoto. Ai, cadê minha chave? Cara, não tô acreditando, garoto. Acabou. Palhaçada. Não, mãe, não. Eu saio um minuto. Não posso esquecer a chave. Não, tá. Vou te dar. Ó, não peguei. Tem mais confiança. Peguei. Não, acabou. Não, peguei. Acabou peguei. Isso aqui. Peguei, celular, peguei. Cadê? Não. Vou pegar também. Não, é, fala, mãe. Tá no meu quarto. Aí, liga aí o Free Fire, mano. Bora jogar Free Fire. Bora. Eu era aquele tipo de aluno que sempre se surpreendia. Olha aí, galera.
Eu não queria que tivesse aula de ciências hoje, Mas peraí, você tá preparado pra receber a nota da prova de ciências? É claro que não, por isso que eu não queria. Eu já até preparei minha mãe. Falei assim, mãe, olha só, já separa o dinheirinho porque eu acho que eu vou estar de recuperação paralela. Foi muito difícil, aquela professora é muito rígida. É, e eu tenho muita dificuldade em ciências. Desde o outro colégio eu já tinha dificuldade. Eu sempre faço revisão, questionário. Aquele negócio de mitocôndria, esses negócios de condra, nossa, tudo condra, bactéria, não tem nada. É muito difícil. A gente tem que ir, né? É, vamos pra aula lá. Boa sorte, boa sorte. Boa sorte pra gente, né? Vamos ver o que acontece, bora. Alunos, eu já corrigi as provas, mas eu tive que ajudar algumas pessoas. Olha só, a professora já vai distribuir, ela vai falar as notas. Vamos lá, começa o pensamento positivo, hein? Pensamento positivo. Muito positivo. Espero que todo mundo fique satisfeito. Pegou. Tá lá, garoto, tá lá! Calma. Sete! Bate aí! É isso, a gente conseguiu! A gente ficou na média! Na média, é isso aí! A minha mãe vai ficar muito feliz! Aí, vou te falar uma coisa, com certeza ela me ajudou. É, ela me ajudou também, porque ela sozinha eu não conseguia não, né? Sozinha não dava com não. Com certeza, e olha que a gente tava reclamando dela, né? Mas ela foi top, Obrigado, professor. Obrigado, Deus. Obrigado, mãe, que me ajudou a estudar. É isso. Ai, tô tão emocionada. Eu vou fazer um quadro pra botar essa prova. Também tem aquele aluno que quer se dar bem, mas acaba, ó, se dando muito mal, galera. Pedro. Oi, Bia. Fala baixo. Fala. Qual que é a resposta da número 1? Número 1 é letra A. Letra A. Tá. Beleza. Tá certo isso, né? Eu acho que tá, né? Eu acho que tá certo. Eu também não fiz a 3. Qual que é a 3? A 3 é E. Letra E? Letra E. Eu achava que era A. Não é. Ei, vocês dois! Vocês estão achando que eu não estou vendo? Pode mudar essa prova aqui agora! Agora! Não, professora! Não! Não! É melhor a gente estar logo pra ela. E vocês dois vão pra sala do diretor. Não, professora, também não precisa de tanto. Não. A gente não precisa ir pra sala do diretor. É isso não. E além disso, eu vou ligar pros responsáveis de vocês. Que absurdo, colando assim na minha frente. A gente vai fazer a segunda chamada, né? Não liga não, por favor. Caraca, a gente tá ferrado, minha mãe vai me matar. E a minha mãe também. Agora os dois pra sala do diretor. Ai, zero. E o aluno que não dorme, ele é tão esforçado que não tira nem um tempinho pra dormir. Isso pode ser bom, mas às vezes pode atrapalhar. Ai, meu Deus do céu, que sono. Mas eu tenho que gravar. Eu tenho que gravar esse negócio de logaritmo. Tenho que gravar esse negócio de Euler, de Maxwell. Que nomes estranhos, esse negócio de matemática. Calma aí. A fórmula de Bhaskara. A fórmula de Bhaskara é importante. Vai cair na prova, o professor já falou 400 vezes. Menos B mais ou menos raiz de delta... sobre 2A, x é igual a menos b, mais ou menos. Caraca, por que isso é tão difícil? Por que eu não gravo nada na minha cabeça? Por quê? Menino, apaga a luz desse quarto, vai dormir, já vai dar 1h da manhã. Como que você consegue? Chega de estudar por hoje, você tem que dormir, você é em fase de crescimento. Pra crescer tem que dormir, tem uma noite boa de sono. Tá bom, mãe, já vou apagar a luz, só vou estudar mais um pouquinho. Não pode não, você vai conseguir bem na prova. Pode dormir, meu filho. Chega a estudar por hoje. Que isso? Eu tô aqui, ó. Só Deus sabe como que eu tô aqui. Menos B, sem olhar, mais ou menos raiz de triângulo, que no caso é o delta. Vai, meu filho, vai dormir. Acorda. Ei, acorda, a professora já distribuiu a prova. Aqui, toma tua prova, vai fazer. Vai. Rápido. Não dorme não. Você precisa fazer a prova, acorda. Ai, fala sério, você vai se dar mal. Nenhum nome ele escreveu. Tava tentando ajudar. E o aluno Flash, galera, que no passe de mágica ele já terminou tudo e você nem viu. É isso aí, vou começar. Boa, etc. Que é muito fácil. Acabei, professora, acabei. Pronto, acabei. É o quê? Como que você já acabou? Eu tô
muito rápido, eu acabei. Aqui tá tudo muito fácil. Eu não fiz nem a número 1. Pois eu não quero nem entrar, porque eu já preparei até mesmo. Eu falei, mãe, olha só, eu acho que vou me dar mal. Já separa o dinheiro pra fazer a recuperação paralela. Sério? Tá 20 reais da recuperação paralela. Recuperação paralela. Recuperação paralela. Recuperação paralela. Menino, vai dormir, apaga a luz desse quarto, tô vendo que está aceso, já vai dar... Peraí, fala, já vai dar uma hora da manhã. Ou seja, que não tem uma habitação fixa. Fixa! Fixa! Alunos, eu vou distribuir as provas. Eu tive que... Não, as provas que elas... O nomadismo é a prática dos povos nômades, ou seja, que não tem uma habitação fixa, que vivem em permanentemente mudando. E aí, galera, como que você é na escola, na semana de provas? Comenta aqui porque a gente quer muito saber e também quer saber outra coisa. Você aí, já fez as provas? Já tá na semana de provas? Se já fez, tirou nota alta ou tirou nota baixa? Comenta tudo, né? Comenta tudo que a gente quer saber. A gente quer saber da vida de vocês, como é que vai na escola. Eu espero que tá todo mundo bem, né, galera? Tem que saber que tem que tirar um tempinho pra estudar, não é só ficar no YouTube o dia inteiro, né? Tem que tirar aquele tempinho pra estudar, é claro, né? Claro. E quem tá de férias também, já entrou de férias, comenta. Porque ó, tem pessoas que já estão de férias, sabia? É, eu sei. Tem, então comenta aí que a gente quer saber e já capricha o like, deixa muito like. Bate a nossa meta embaixo, é muito importante bater a meta, né? É muito importante bater a meta, então deixa muito like e se inscreve no canal. Se inscreve pra ser um Kiss Fãs Carteirinho e fazer parte dessa galera. Nós estamos rumo a 11 milhões, estamos com 10, lembrando que se você se inscrever é sorte pra você tirar 10 nas provas. Isso então aí, se você inscreve. Você vai ter sorte, se inscreve. Na hora da nota final, assim ó, 10. Se você aqui, não vai nem estar esperando, vai ser 10. Por quê? Porque você se inscreveu no Kids, mano. Um super beijo. E até o próximo vídeo. Tchau.